Então vou fazer uma misturinha que eu fizer aqui e deu certo, que eu peguei umas sombras minhas e o delineador líquido brilhoso que eu tenho, misturei com a sombra aqui e transformou esse daqui que tá aqui nesse olho. Eu usei um palito de meia pra raspar, né? Que são as duas cores que eu usei, o sentimento e a laranja. Eu peguei com o dedo mesmo esse daqui. Tá vendo? Aí você vai colocar aqui um potinho em cima, sabe? E esse daqui, como é bem líquido, eu botei por cima. Ele é um delineado bem veterinário e bem lindão. Olha, eu misturei entre os dois. Vai ser bem com as sombras, né? Da paleta. E dá uma raspadinha bem de leve pra não estragar a... Esse meu cocinho, gente.
Aí você mistura. Até tudo não ficar laranja. Caso você achar ainda, ah, Carol, ainda tá branco. Coloca meio de laranja, assim. Com assim, agora eu vou colar. Assim. Agora eu vou colar. Eu usei esse pincel aqui. Gente, pincéis chanfrados é sempre bem-vindo, tá? Sempre. Eles que salvam muitas vidas. A parte da maquiagem. Ai, você é tanto. Ai, eu espero do negócio com você. Sem produto nenhum, já colo ele direto pra fixar ele. Mas o seu blitzinho, né, da sombra assim que eu usei, não puder, você tem que usar uma cola de cílios ou uma cola de glitter. Aí vai a preferência de vocês. Open up a bottle, and baby, you can have whatever.